pessoal, tudo bem? Meu nome é Aline Reis, sou proprietária da loja Laline, sou designer de moda, designer de interiores e fabricante de moda feminina. Estou aqui para falar para vocês de uma nova parceria desenvolvida especialmente para vocês, corretores de imóveis, homens e mulheres, porque homens têm esposas, namoradas, noivas e a partir de hoje estamos firmando uma parceria com os corretores com super desconto lá na loja Laline. Vou passar para vocês todos os detalhes que vocês precisam ter para iniciar essa parceria. E ainda esse mês teremos novas parcerias. A presidência do Cresce está buscando várias vantagens para vocês, corretores. É isso aí. Vocês vão amar. Preparem o coração, viu? E para dar início a essa parceria, meninas, hoje é dia da Laline. Vejam só. Dá para andar confortável, trabalhar no seu dia a dia, com várias ideias que eu vou postar para vocês já já. E ó, um preço excelente, isso, confortável, elegante, bonita, e eu vou mostrar para vocês vários looks que vão super valer a pena no dia a dia de vocês. Nosso próximo look, esse vestido de malha maravilhoso, super elegante com esse salto, você pode trabalhar com ele, pode também usar com plataforma mais despojado, com tênis, olha que elegância, e tem esse franzido no meio com esse lacinho para dar um toque especial. Esse look é um look de tecido, uma viscose magnetada, super elegante. É uma chemise mais rodada, com um detalhe franzido nas laterais. Por quê? Porque tem que ter um diferencial. E do mesmo jeito, você pode usar com salto, como eu coloquei, mais elegante, dá para trabalhar. Pode colocar um lenço, pode colocar um colar mais simples devido aos botões. E é uma moda atemporal, como eu falei, dá para usar de várias formas e não sai de moda. Super elegante. Nosso próximo look é um vestido super despojado, reto, básico, com bolsos retos, quadrados na frente. Eu coloquei esse lenço para dar um ar de elegância, um salto fino, mas também pode ser usado com tênis, plataforma. A nossa moda é assim, vários looks no mesmo vestido. Vestido reto de bolso, simples, com vários recortes na frente e super elegante. Nosso conjunto de mantela. Esse look pode ser usado tanto num dia de semana, de segunda a sexta, super elegante. Hoje eu coloquei com uma plataforma porque imaginei esse look num sábado. Olhem só, uma calça jeans, uma plataforma ou poderia ser também um tênis casual, é claro. E se você for usar dia de semana, pode ser com uma calça social ou uma sandália de salto. Ele não é vulgar, é super elegante. E você pode também, saindo ali do trabalho do sábado, como está no look, ir direto para um almoço, um encontro mais casual e pode tirar a mantela. Vestuário da Laline, vocês corretores de imóveis, têm 5% de desconto, 5%. E a surpresa maior, acessórios, colares, bolsas, lenços, 10%. Então, pessoal, comentem aqui qual foi o look que vocês mais gostaram. E ficamos por aqui.